user joined your channel. Santiago, dois grandes jogos que eu fiquei a perder tempo. Santiago. Tiago. Santiago. Dois grandes jogos que eu fiquei a perder tempo. Santiago. Tiago. Tô. E aí, Tiago? Dois jogos de porcaria, hein? Ok. Do Sporting é que foi mesmo. Dois jogos de penalti nos últimos segundos da vitória ao Sporting. Sporting é que foi mesmo. Vídeo árbitro anula gol do Portimonense. Penalti nos últimos segundos da vitória ao Sporting. Maravilha. Rio Ave vai ser campeão, Tiago. Rio Ave vai. Vai ser campeão, Tiago. Não vale a pena. O Timonense estava a jogar melhor com o Benfica. Rua vai. E o Feirense na primeira parte. Será? Aqui, agora vamos aqui. Acho que já está fixe. Oh, coisa. O que foi, Tiago? Será aí? Ai, meu Deus. Channel switched. Oh, coisa. User joined your channel. Isso, fica aí que agora eu vou... User disconnected from your channel. Switched. Isso, fica aí que agora eu vou. User disconnected from channel switched. Lá iniciar o CS. User was moved to your channel. Vou ver o vídeo do Phelps. Uau. Lá iniciar o CS. Life is strange, queres o quê? User was moved to your channel. Vou ver o vídeo do Phelps. Sim, mesmo a fazer publicidade. Achas isso bonito? Sim, mesmo a fazer publicidade. Achas isso bonito? Tiago, viste o gol do Benfica? Eu não vi o jogo, só vi o Sporting. Não viste o gol do Benfica, do André Almeida? Não quero saber, eu não sou do Benfica. Meu Já Deus! Já vou levar aí-te. O gajo queria cruzar. Chuta, tipo, ao pé da cena do canto. Chuta de lá, gol. É tipo o livre do Carlos Martins, sabes? Uau. O gajo queria cruzar, foi o gol. Nós aqui. É tipo isso aqui é uma cena. Vaso, voz. É um... É muito perfect. Tiago, muito perfect, não é perfect, é burrado. Life is Storm before the Strange. Totalmente fixe. Só porque o gajo falou no primeiro episódio Life is Storm before the Strange. Ele agora continua a dizer isso. Olha a publicidade, meu. Vou levar aí, Tandré. Por causa de ti. Porquê? Papala! Vai ver o gol, meu. Fogo. Estou a ver no telemóvel. Tenho uma aplicação que vejo tudo. Um golaço. Até vejo a tua câmera. Mas queria cruzar, meu. Mas não ficou 2-2 ou um gol foi anulado? O gol foi anulado. Uou. Estava fora de jogo. Pois é que eu recebi depois no... Tipo, eu recebi a cena do gol. Ele estava mesmo fora de jogo. Recebi a cena do gol. O Benfica também marcou de penalti. Depois apareceu lá. Fim do jogo, 2-1. E eu não estava 2-2. Estava. Pois, estava. Disse tudo bem. Mas o gajo estava fora de jogo mesmo. Não sei, não vi. O vídeo árbitro, ai, o Portimonense estava a jogar melhor. Mas o gol do André Almeida foi uma coisa borrada e bonita ao mesmo tempo. Deixa-me, eu tenho grande coisa. Por favor, patrocine-me, só faço cor. Top. Meu, o Portimonense é patrocinado pelo McDonald's. Yeah, não sabias. McDonald's, não. Está aqui. SL... Ai, um vermelho.
É Manuel Heckman. A jogar contra e o homem dos X. Homem dos X. Vamos ver. Vamos aqui ver o golinho. Sporting tem primeiro. Está aqui. É o André Almeida, né? Já. Vamos aqui ver. Vou ver o City amanhã. André Almeida é amazing gol. Foi amazing mesmo. Mas nem sabe como é que fez, mas... Pois. PSG ganha 5-1, porra. Olha, Vodafone a fazer o seu... sua publicidade. Amanhã tem que acordar antes do meio-dia e meio. Meio-dia e meio. Boa. Sabes porquê? Então vou ver o City contra o Liverpool. Eu quero que o Liverpool ganhe. Eu tenho aqui a aplicação, vejo os golos na aplicação. E eu também quero que o Liverpool ganhe, né? Liverpool é... Vou ver aqui. Deixa eu ver o golo. Sabe um site? Dá para ver em direto. Ok. O gajo passa, agora vai passar para o André Almeida. Passou. Vai cruzar e vai ser golo, né? Não. Não foi cruzamento? Foi golo direto? O Lugas tentou cruzar e foi gol. E foi gol. Ganda foi cagada. Mesmo no ângulo. Cantinho. Quando bora o gol do Portimonense foi anulado, eles comemoraram como se tivessem ganhado a Champions. Sério. Não é ganhado, é ganho. Aprenda a falar português. Português. Português é mais fixe. Português é o ganhado. Hello, guys. Hello? Hello, guys. Okay. Vamos aqui comprar o coletines. Coletines é sempre bom. Esqueletones polelines. Ai! Nossa. Ok. Ai, Gobi. Baby, não. Nice job. B. Ok. Por que estavas com vento o microfone e sem som? Ah, bro. Estava a fazer uma cena. Aham, sei. Ai, o cu. Vamos ao Skype, eu vou-te fazer tela para veres comigo o jogo. Para fazer? Tela, para veres comigo o jogo. Agora keep calm. Okay, o do SP não estou a jogar nada. Mas tens que estar aqui ao meio dia e meio. Isso vai ter que ser Deagle, hoje quando não estou a jogar do SP é Deagle. Amanhã estás aqui a meio dia e meio? Opa! Vou tentar acordar, né? Vais ver comigo o Liverpool. Tá bem, vá. Desculpa. Eu vou ver. Mas... Se eu não tiver aí... Se eu não tiver aí, não... We have to buy the Porsche and não mates. Nós chamamos o Zequinha, por favor. Vou chamar o Zequinha. Agora estou em encontro. Buliscar. Buliscar. Buliscar e vai-te morder. A Gobi again. Ele é um bebezinho, ele está a ver. Agora cala-te, por isso. Vamos lá ver o vídeo. Muito obrigado. Tem que chegar o USB outra vez que eu não estou a jogar nada. Ai. Steps. Ai. Squeaky. Do no main. O gajo nem checa os spots, é mesmo a grande. É mesmo Silver, esse gajo. É mesmo a grande. Por favor, que esteja a jogar bem nisto. Por favor. Olha, um gajo caiu ali e matei-o. Mesmo cagada. Mas é. Estou com medo. Ai. Ai. Sai. Ai, eu apanhei o MP. Estás a gozar comigo, mano. Yeah. Mano, os gajos devem estar a rir no chatzinho. Não é bacana. Nice. Bem. Vou lá comprar. M4. Se calhar compramos umas bombas, não era bem porque íamos ficar sem guito. Uma flashbanger. Parabéns.
One with Eagle A, ali. Ok. Two is quick. Checa os portos. Mandando um aquele. Fogo. Parece que eu sou saí agora a jogar da capa, mas nada. Ainda bem. Não estou a jogar nada. Deixámos o cara dar alguma coisa. Info, guys, please. Este mapa também acho que é mais tido que CT, não sei. Minha opinião. Peraí. Minha opinião. Mas o gajo ficou o soro, quanto é que eu lhe tirei? 5 de 2 só. Mas roubou uma arma, um chulo. Gandulo. Sequinha, estás aí. Parece um ET, meu. E depois o outro, estás a usar clown fish. Lembras-te? Mano, o gajo não tem headphones. Do you have headphones? O gajo tipo mesmo ali, a bailar, sem shift. O gajo tipo... Ai, já viste o vídeo esquerda? Do Phelps? Não. Viste o vídeo do Phelps? Não. Recuso-me a ver. Eu, meu, vou comprar. Sei que vou ficar tipo mesmo... Chola-chola. Ok. Vou ficar chola-chola, não vou ficar sem nada. Ainda por cima estou a jogar do USP que não estou a jogar nada. We win, they go eco. Eu sei que tenho que ver. Não pressiones, estás a dar. É bem bacana. Estás a dar clickbait ao vídeo dele. Como se fosse um mini clickbait. Porque estás-me a dizer a mim. Mas os outros vão lá e vão ver e vão parar de ver. E é a parte que é ela se zanga com a Rachel Amber. Isso parece uma novela, esses vídeos. Ai. Mas eu já vi o final. Ah, Bi. Check B. I have a VP, guys. 1B. The bomb is main. Okay. Maybe 2B. Maybe CT. We have a VP on track, if you're not beat. Two, one, in four, não estou a jogar um com. Come on, guys, you need to defend the side. Vou comprar outra vez. Coico? Não, não é aí. Não. Chegou só a comprar isto. Talvez uma granada de fumo. Vou lá jogar eu outra vez com a porcaria disto. Likezinho aí. Oh. Que é o mais VMB para mandar ali ó. Já não vou mais B. Recuso-me. One booster. Estou farto. Se preciso ali um gajo é tal. Puxa, maninho. Opa. Já sabia que o gajo estava ali. Estava uma flashzinha. Não sei se mandei bem, acho que não. Isso, 40 HP, that one. O gajo foi Blue Door. O gajo está ali. O gajo tem alguma coisa. Não. Tem scout. Pega. E o mano, mandei-lhe um tiro. Estás a gozar com a minha face. Fibulado. Ok. 2A and 2B. These guys have to defend the freaking side. Vou ser obrigado a comprar outra vez. Porque a minha equipa está a comprar. Okay. Os do MP. Hmm? Okay. Não estou a jogar nada. Não, tem que ser logo mesmo em live. Tem que ser. Um país score mesmo à beca. Oh. Is in main, 2A. Two guys mid. What? Why is no one mid? Because okay, they have OVP, it's a free die. What the fuck? Boost. Didn't you say that you are mid? Caralho, yeah. Mano. Tava quase. Quanto é que eu lhe tirei? Tiro 19.
Pelo menos alguma coisa. Não vai dar assist, mas. Para dar um tirinho de scout é sempre melhor. Bora, bora maninho, acredito em ti. Consegues, roxo. Olha-me essa carinha tão feliz que tu tens. Bora, no scope. Escola de scope. USP. Holy shit. Porquê? Porquê que isto acontece? I go mid. Why? Then you will die to the OVP. Holy shit. No, because I know how to play. That's the MVP. You just need to camp and wait for rush. Okay, I'm okay, sure I do that, you will tell me, okay? Shut up. Okay. Aí já sei que é bem. Mano, parece um Silver 1, mano. Que é isto? Parece um. Ainda por cima fica sem balas. Ah, olha. E o gajo abaixou. Só tinha mesmo a mirinha na cabeça dele se ele tivesse em pé. É isto. Uma kill, 7 mortes e 2 assists. 4 pontos curtos. E já vai lá. Os gajos também são prós. Não sei se marfarinos. Pelo menos o primeiro. Um deles é. Agora qual? Tararara. Bora. Did you see? I didn't tem que estar a jogar bem de scout. Mandar assim. You didn't give info, you did nothing. Ok, guys. Keep calm. It wasn't no one meant what info did they want. Shut up. No one here. Okay. Não está ninguém mid, mas agora está mid e eu vou lá mid. Tem que ir mid porque tenho que dar help. Não veio bem? Não. Não posso ir. Mid. Bora. Juro que eu não o vi. Juro-te, mano. Deve estar mesmo cegarolis. Ou deve estar mocado. Juro. Nunca joguei assim tão mal na minha vida. Ajuda-me. Contra Silvers, André. Silvers. Sabes o que é Silvers, André? Silvers. Estou desiludido. Bora, rush P19. Se eu não matar P19, olha, eu suicido-me. Peço votação para desistirmos e tira-me da ponte 25 de Abril. Não, da Vasco da Gama é mais xixo. Tipo Ronaldo, tá? Expose. Da Gama é um clube. Ok? O Gama, pois é. O do... Gama é um clube. Posição número 2, né? Do Desimpedidos também. No top. Canalzinho. Acho que da Gama é do Brasil. Esse gajo é logo rushar. Também vou raspinar e tiro mesmo A. Porque é que os gajos são sempre A? E depois está aqui um gajo. Tiago, está muito zangada. Não curti. Behind, careful, purple. Camel pay. Orange pay. Vou rushar. Where are you? Esquece. You die, Orange, what the fuck? Shut up. Esquece, eu vou-me suicidar. Os gajos devem estar a rir. Provavelmente. Manda aí. Info aos azinhos. Para os azinhos. Por amor de Deus. Arir é parir sem um pé. Nova forma. Mas. Score. Top. They can appear from up here. E outra maninha aqui, ó. Este gajo. Haja por aí. Depois daqueles dois tios, claramente precisos. Well played. Top.
Score. Pois, nunca joguei assim tão mal, eles podem dizer. Sim, é verdade. Bora, MC. Eu não sei o que é de levar, meu. Não estou a jogar nada. A seguir vou-te digam. Não estou a comprar granadas, meu. Que eu costumo comprar sempre. Estou a comprar porra nenhuma, sou pobre. Please boost, boost, boost me. Boost me to global potato. I think I guess. Olha, o gajo ruxa sempre, hoje não. Hoje não lhe apetece. O gajo tinha sido horrível. Aí ele foi contra mim e arrebentou todo. Olha. Gajo. No one mid, shut the fuck up. There was one mid. Ok, está um mid. Maybe jumped, but not from mid. No mid, but there was one mid. Good job. Come on, guys. Não me isto, meu. Mira de. Anarranca, não é a Silver, meu. É anarranca. Came. Retards. E depois aparece um puta. Retards. I kill two, but I do nothing. Nothing. Eu disse que ia deagle, mas não vou, vou de pinar. Try to explain. I kill two, you don't kill anyone. Explain that. Explain. Ok, keep calm. No kill Tom, I want to win the game. You do shit okay, all the time. Ok, ok. You're going to. I'm Jesus. Can, hey, now, rotate belong now, to Jesus, rotate please. Now. Rotate now. É flechada, deve estar, não sei. É mid. Rotate now, guy. Ai! Ai! Knife on hands. Tira-lhe quanto? Yellow, they 26. Are shooting. They are making lots of noise. They don't hear you. Run. Não estou jogando nada. Vou ter que ser deagle. Vamos subir logo. Até logo, né? Tipo. Tu. Jump. Também you ninguém está a jogar bem. Don't go away. Só que calma aos orcs aqui na minha equipa. Especialmente este gajo nice com job, o nice job. Dragãozinho. Ali o Ozomiki. Sorry. O gajo está a jogar bem? Ou está melhor que eu, meu Deus? O gajo tem que dar save. Save. Ui, meu Deus. Good job. Yeah. Play really well. Yes. Bora, diga-lhe agora. Disse que é mensagem. E ainda vou comprar isto. Bora. MP9. E ainda vou comprar isto. E ainda vou comprar isto. Zero git. Vai ter que ser. Se não ganhar isto. Guys, 3 on A, 2 on B. Ok. No one mid. No I go away, mid. I go away. Ok, thank you. I protect mid, but from A. Ok, blue. Como é que se diz voice em inglês para eu dizer que o gajo tem um voice? A voice. Top. You have a voice? Oh, nice. Uma voz boa tipo. I'm gonna kill it's you. Nice. They gonna scratch your ass with my fingers. Yes? Tu que está-me a pedir para ir ao Skype, meu. Uai. Não vais! Espera aí. Se, va- já se fores, sai do TS, please. Ou então muda de sala. Pelo bem do, dos Jus. Do pelo bem dos Jus, por favor. Eu muto Arosi. Está bem, muta. Muta matuta, és uma puta. Aí só rei. Retards goes mid. Nice job, retards. Bora, diga-lhes. Diga-lhes. Ó, oh, está um gajo a vir. Agora apareço aqui. Nem diga-lhes, esquece. Se estivesse a jogar bem. Era logo. Ui! Estou a jogar bem, diga-lhes. Good job. É diga-lhes. Tinha que acordar com diga-lhes. Era Deagle, que porra de one tap, mano. Agora vou mandar um rotatezinho para aqui. Porque eu já denunciei posição. Isto aqui já não está denunciado, sou o gajo vida Blue Door. Ok, eu vou mandar ali uma grenade of destruction.
Nice! Ou leve-me por mais eliminações. E só uma kill. Acho que acordei de Eagle. Não sei não. Mas acho que sim. Acho que let's go, guys. Now, 2A and 2B. I go mid. 2A and 2B. I go A again. Don't you go mid, just tell me why. Retarda. Bora. Bora, ninguém entra. Agora vão B, quer ver? Ai, que zinho. Ok, ok. Onde é que se rotate? Eu vou lá. É, eu rotate. Mesmo pela bente. Bora. E aqui. Tá. Bora, eu vou aproveitar o chão dos tiros. Bora. Tô aqui uma W. Ai, não estou a jogar nada. Esquece. É agora da W. Onde? Onde é que mais? Ai, eu tinha a mira na cabeça dele, meu. Estás a gozar, mano. Estou até travado. Depois ainda temos este gajo. Que eu nem sabia que o gajo era. Mano, és PT, mano. Agora que eu vi. Agora que eu vi, mano. Mas é PT. Este retardado aqui. Se calhar são todos PTs. Não sei. É só tu PT ou ver? Somos todos. LOL. Mas é. Mandei um oi para a livezinha. Go, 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 go! Ai! Good job! Estava a ver, mano. Nice. Ali uma W, aqui uma W, aqui uma W, só em dizer. Por favor, acerta. Acertei. Não. Arrotei-te. Acho que somos todos PTs e eu estou a falar assim. Mas... Tá aqui um acampado, meu. E fiquei um de HP, mano. Nós temos a bomba, nós temos a bomba, leve de bomba. Ok, eu vou para aí. É só olhar para a bomba. Yellow, just a look into the freaking bomb, Yellow.
Yes, come there, Orange. Nice job, nice job. Low HP. Fine. Nice. Mesmo assim eu tirei 26, ok. Dei-lhe um hit. Acho que acordei agora. Let's go big, guys. Stop. Be up. Mano, é rush mesmo. Mano, é ronda de pistol, é rush. Bora. Nice job. Now just stand, guys. Just stand. Oh. Oh, one CT. Don't peek, don't peek. Stay in bomb site. Nice. Boa. Let's go away now, guys. Bora, bora. I got me. Okay, okay. Don't come bomb me. Yellow, yellow, I came in front of you. Pick it, yellow. Blue door. Nice job, yellow. Behind you now. I clear. Orange, you need to pick the bomb. Orange, you need to go pick the bomb. Tanto barulho, tanta coisa para o Diogo instalar o vídeo. Lol, mano. Porra! Não acertei. Vou pô-lo na sala de mata. Já reparaste que a tua sala chama sala de Matarruana? Já, yeah, mesmo, top. Não metas, não metas. Vão para outra sala. Só chegou. Não, é senha de servidor, Diogo. É apelido. Agora é metes ali, Irineu. Pronto. Vão para a Pick Killers. Mete Irineu. Vai. Eu depois já vou para. Vou para Peak Killers. Depois. Não comprei não. Conectar. Vou puxar aquele gajo. Vai para Peak Killers com tá ele. Ali, olha ali o Irineu. Vai para Peak Killers com ele. Obrigado. Vai para aqui? Peak tá Killers. Bem, vou lá. E depois eu já entro. Oh. User left your channel. One behind. Já percebi. Low HP, I think. Careful. Vamos botar ali. Oh, tu olha. Behind, maybe. Nice shot, nice shot. I
Violence, can you drop a K, please? You have my internet. Thank you. Eu sou PT, não é preciso estás a falar com isso. Ah, pois é, tu és a português, é melhor que não. Deixa bem. Pois vai dar aí uma vistinha de olhos ao canal, chama-se Matano. Como? Matutano. Ok. Eu acabei de criar o canal há pouco e já tenho 4 subs. Já tinha 2 subs sem fazer vídeos, mas já. Estou a fazer live stream agora. Ok, ok. Plant, quick, plant, purple, plant. Não pico. Holy shit, nice. Oh. Go, go, go. Just go. Holy shit. Okay, we win this. Bora lá, maninhos, vamos aqui. Bora? Ninguém tá a W, meu. Todos da capa mesmo. Mesmo a carazinha de fora. Bora. Ok, um vai Blue Door. O Blue vai Blue Door. Ah. Piadas. Morreu, mano. Isto se morre. Não se pode morrer numa altura destas. Não. Esse gajo está chitolho. Calar a ti. Esquece isso, mano. O que o gajo está? Anunciar. Can someone drop me? É que isto mira, mano. Isto tipo mesmo. Shotinho na cabeça. De logo. Ai. Gobi. Oh, mano. Ok, Blue Gobi. Vai pelas ventes, ok. Por favor, acerta a flash. Nice. Não vais para a... Vais para a mola, meu. Ninguém está bem, pessoal que estava. É o bom, guys. Let's go, let's go. Olha, não. Pensava que o amarelo estava lá. Me irritar seriamente com isso. Camp. Bora, maninhos. Pega. Isso. Ih, flashado mesmo ali na base. Bora. Vamos para a ronda. Pois a ronda. Não te sou bairro. Pois, só meteste com a minha capa. Aí, só dizer que só tem skill por causa da skin e do autoclant. E por causa que é minha. Aí, vem. Tiago. Diz. Tá, olha o que é. Faz move para a minha sala, por isso. Yellow, what are you doing? Yellow, come here. Eu preciso. Rapidamente. You were moved. Obrigado. Acho que não deixa uma pessoa em paz. Tem um live. Lá vai o ProZord. Dois erros seguidos é muita experiência, muita semarfarinas ou muita levada dos ecos.
Chegar a denunciar este gajo que hoje não tenho paciência. É logo, denuncia. Ou Overwatch e lá, para os gajos que fazem Overwatch. Para ver se o meu gajo tem mimeca. Quando suspeitam, olha, mais um. Quando suspeitam. Mano, denunciei. Para os gajos também estarem aí a brincar. Toma aí. Porque... não sei não. Eu não vou comprar granada. Drop me the bomb. Gobi, gobi. Drop me the bomb. Yellow. Pá, isto ainda dá para virar. Porque como é que eu não estou a jogar um piso de um boi mesmo? Ainda por cima. Sorry, sorry, sorry. Acho bem. Se não fosse sorry, meu irmão. Tu. Hello. Não tenho. Ai! Ai! Ai, o meu cu, mano. O meu cu apertou tipo. Ficou mesmo encolhidinho. Está aqui um gajo ainda por cima. Eu juro, eu apontei tipo a um lado. Porque podia acertar na cabeça. Com, tipo com o controle recoil a saltar. E eu tipo morri ali. Bora saltar aí, está vendo-se, mano. Também devia ter comunicado. É que sou estúpido. Os gajos também podem ter um minimapa, meu. Sabe onde é que eu estou? Sabe o que é que eu faço? One vents, I think. Go vents, go vents. And pick the bomb. Go away, go away. Pick the bomb and go away. Go away, go away, my friend. Opa. Encontra trias, o gajo jogar bem. Mas se for cagar. Quem é que planta ali, meu? Nunca vi ninguém plantar ali, mas não. Acho que pode ser para as hordas, ou está a ouvir. Acho que o gajo já ouviu o barulho da bugadora abrir e fechando. Eps! Deixou, mano. Até logo, mano. Mataste, mas não valeu de nada. Até logo. Este bem burro. Agora. Vou esconder atrás daquela porcaria. Olha o tipo de escavadeira cá ali. Esqueci o nome daquele spot. Também jogar cash não é muito, é DS2 e Mirage, e eu jogo mais em Mirage. Sei tipo todos os spots, DS2 também sei, este também sei, mas já não me lembro de alguns. Conheço todos os mapas, mas spots... ah, eu sabia quase todos, mas depois o problema é lembrar. Mesmo ao fundo, compra mesmo ao fundo. Ih, negev, mano. Depois morre. Ai! Filha da mãe, ainda por cima de FAMAS. Oh, cá, contra FAMAS, já estava a ver. Se o gajo não me pôs assist. Gobi, Gobi! Bom pico, Gobi, uma frente, uma frente. You will die. Believe, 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 believe. Gobi, Gobi! Uma frente. Ai, se está. Ai, olha, estava escaladinho, eles pensaram que eu tinha dado roteiro e já estavam a virar malucos, nem andavam para aqui. Mas custou muito estar calado. Olha, manda aí um lá na tua stream. Espera aí então, já, mas já estás lá? Já estás. Não me sinto nos comentários, já mandei. Espera aí, já vou ver. E obrigado aí. Dá sub, please. De nada, rapaz. Deixa-me ver aqui os comments. Vem estar todos aí a rir, não sei o que não. Pois olha. Ok. O gajo não deu, não deixou nada. O gajo foi trolladeiro, não sei. Provavelmente foi trolladeiro. Então enganou-se no canal e outro canal com a Tani está a fazer live, não sei. Também pode. O que querem que eu vá jogar? Oh, digo aí. Tipo joguinhos.
Será que isso é esse? Outro bro aqui do canal, vou mandar da live. Pensava que já tinha sido o Bunny a sair. Já ia que nem falo todo. Tives, boa. Ai, eu estou tudo mocado, os coros. O som não está a dar muito bem, sabes porquê? Porque tenho que ir aqui. Aqui. O som não está a dar muito bem. Então deve ser o Bunny e o Fabinho, então vamos lá. Alguma cena. Olha, isto são os jogos que eu tenho, podem ver. Se quiserem tipo que eu jogo outra cena. Então deve ser o Bunny e o Fabinho, então vamos lá. Alguma cena. Olha, isto são os jogos que eu tenho, podem ver. Se quiserem tipo que eu jogo outra cena. Então deve ser o Bunny e o Fabinho. Digam IMPTs.
PTs. Digam aí nos comments. Não sei, joga o que tu mais gostares. Pá. Não tenho preferências. Preferências, mano. Tipo. Não sei, joga o que tu mais gostares. Pá. Não tenho preferências. Preferências. Pode ser tipo. CS, GTA, FVM, Rocket. Tanto faz. Se calhar bora um Rocket, sim. E yeah, vamos um Rocket. Vamos um Rocket. CS, GTA, FVM, Rocket. Se calhar bora um Rocket, sim. E yeah, vamos um Rocket. Vamos um Rocket. Rocket é top, manos. Bora lá. E deem o like, meu. Então, likezinho sempre. E vambora. Bora lá. Não sei porquê, mas o Rocket sempre demorou tótil para abrir. Dei o like, meu, então. Likezinho sempre. You were moved. Oh, Diogo, diz aí para o teu pai escalar. Que porra, mano, olha aí. Porra! Oh! Channel switched. Terça-feira, mano. Casa desse gajo é festa todos os dias. Oh, Diogo, diz aí para o teu pai escalar. Que porra, mano, olha aí. Channel switched. Terça-feira, mano. A casa desse gajo é festa todos os dias. Mesmo party, party, party. Party, party, party. Mas convidou? Estás com a Rocket? Estás com a Rocket? Ok. Tomás. Mas convidou? Estás com a Rocket? Rocket. Ok. Mas. Já não jogo Rocket há tomates da tia, meu. Vamos lá ver se estou a jogar bem. E já estava a pôr o drift no espaço, tipo GTA, mas é no shift. É gol? E fio que gostei, lol. Olha aí, mano, arrebentou. Sinto muito. Passando na ré. Arrebentou todo. É gol? E fio que gostei, lol. Olha aí, mano, arrebentou. Mas parece casa dos youtubers, só guerra mesmo. Todos aí um contra os outros, isto é mesmo maluquice. Mas parece. Não sei o que acabei de. Só guerra. Bora, bora, bora. Bora. Nice. Nice o caraça, já vais mamar o golo que até andas lá. Nossa, já vais mamar o golo que até andas lá. E já não há barulho, já se calaram. LOL. Não vou entrar que eu estou em live. Estar mesmo sem chatear. Ai! Ih, esquece. Já não tenho as minhas habilidades. Já não há barulho, já se calaram. LOL. Não vou entrar. Mesmo
sem chatear. Bora, golo. E não é. Fogo, ai, mano, isto é... Ih, esquece. Já não tenho as minhas habilidades. Para mesmo andar para os horas, já fazia freestyle e tudo, e agora estou tipo... Pronto, já puxei, ó, Diogo, agora não falo, por favor, para não captar a voz deles. Thomas, face. Nice. Os gajos estão na cozinha e falam alto na mesma. Mano, isso é party aí, mano. Tem... Ai, ganda fake, mano. Às 11h50, como é que os vizinhos não reclamam? Quer dizer, o Diogo fala alto, mas vem a polícia. Os pais dele não falam alto. Ai, caralho. Não, isso foi muito fixe. Yeah, tipo, o Diogo fala alto, os vizinhos... Não estou a ouvir quase o Diogo. Mostrar. Ele não está a falar. Ele não está a falar. Alô. Não está a falar porque os gajos... Ok, então continua assim, está melhor. Boa, Diogo. Mano, estamos a perder com o Yong Sokadoda. Não sei se sabem. Deu bem. Eu ia tirar a voz do Diogo, ele não está a falar. Eu ia tirar. Mano, já está a captar, por isso. Ok, então continua assim, está melhor. Olha-me para isso. Olha os gajos a falarem mais alto que o caralho na cozinha, é uma feira. É feira. Ai! Não serve nada. Bem podre. Bom. Mano, já está a captar. Gol! Ai não, mas. Desculpa lá! Olha-me para isso! O Tiago tem sensibilidade. Diz assim, ele tem sensibilidade ao. Já, sou o gajo da galera. Ronaldo. Por isso que levou com o chinelo no ouvido. Ouvido. No ouvido. Ali dentro do tímpano e não fez nada. Sofia Mercúrio. Mercúrio. Sofia Mercúrio. Não é Mercy, é Mercúrio. Mercúrio. Ele só joga Overwatch, já diz só Champions da. Ronaldo. Foste russa, foste russa. Um ouvido, ouvido. Eu. Claramente eu que estou com 130 pontos. Eu estava a ver imagem de. Zé do Júlio. Zé do Júlio. Zé. É Jéssica, é a Zé Chica. Já acabou, Jéssica. Só jogou Overwatch, já disse só. Já acabou, né? Foste russa, foste na boca, mas já acabou, Jéssica. Olha, deixa a baliza aberta. Aí vai para o mar, manda para a piscina e falta. Hã? Para a piscina? É, agora és o circaso, eu caí na piscina. Eu caí na piscina. É Jéssica, é Jéssica. Estava muito Maria, estava muito quente. Mas eu quis saber. Estamos quantos graus estava? 52 centígrados. Não, é Fahrenheit. Fahrenheit? Olá, sou! Ai, eu bati no carro dele. Capotou. É, Thomas, é agora é de ser casa, eu caí. É só um efeito mesmo. Não, Diogo. Roubei teu bolso, filho. Era! Ai. Já parecias o Samari. Quê? Não, é Fahrenheit. O Tiago viu o gol do Zé do Júlio Almeida. O gajo tentou cruzar e foi gol. Mas não faz outra daquelas na vida. Probabilidade de 0,001. Ai, foi uma festa, os gajos foram para fora. Depois, quando o gol foi anulado, parecia que tinha um ganho de Champions. Mesmo. Juro, já. Yeah. Tentou cruzar e foi gol. O Portimonense devia ter ganho. O Portimonense estava a jogar muito. Mas o Sporting nem se comenta. O Feirense estava a dominar a primeira parte. Mesmo. Mas estávamos a ganhar 2-0, não sei como. Não, isso foi na segunda parte. Sim, sim, mas depois... Foram 3 golos em 10 minutos. E depois o rei do Vast. O rei do Vast? Sim. É para não levar copyright, desculpa aí. Tem que ser o nome contrário, do Vast. Eu ouço os vizinhos primeiro. Epá, já estou aqui outra vez. Ele tem sensibilidade de surpresa, fala em baixo. Diz isso. Sim, sim, mas depois.
Mas o rei do da base. É o meu amigo aqui lá. Ele é atrás do nosso. É para não levar copyright. Bora, faz o drift. Mas qualquer pessoa pode comer chouriço então. Mas é a região do chouriço. Chouriço português. Gol, gol. Tokyo drift. Tokyo. Comas? Tokyo. Estava muito frio! Mas eu nem quis vir! Deixa-te ir em mim! E o meu casarolho, meu! Mas não se chuta reto! Reto! Anaí! Passei! Vai para ele! Gol! Eu já estava a acabar com o sofrimento! Acabei com o sofrimento! Acabei com o sofrimento! Olha-me esse gol do Diogo! O que foi isso, André? O que foi isso? Acabei com o sofrimento, não fizeste um passo para o lado! Então, Tiago, saiu outra vez! Não, ele não fala! Eu estou aqui! My name is Jeff! Olha ali! Jeff! Jeff fala. Jeff Hardy, aquele da WWE, sabes? Eu diarreia, Jeff. Acabar com o sofrimento. Diarreia. Matem, anda cá, matem. Depois o irmãozinho dele, uma tarde. Mãe. É muito importante. E se eu mutar, você não me consegue ouvir? Claro que não, né? Claro que não. Se tu mutas, vamos parar de ouvir, né? Jeff Hardy, aquele da WWE, sabes? Tem O Zé do Júlio é muito bom. Tiago, viste o vídeo do Felipe Neto? Quão milionário eu sou? Eu vi o vídeo do Neto Felipe. É para não levar copyright, tá? Mas viste? Vi. Quão não milionário eu sou? O gajo recebeu um pagamento. O gajo recebeu um pagamento tão alto que o gajo não pôde mostrar no vídeo. Na conta dele. O Zé do Júlio é muito bom. É assim a vida, meu. Oh, Tiago, tu já viste o vídeo do Netflix? É para não levar copyright. Não foi, André? Não, Diogo, não me digas isso. Olha, o Tiago não entrou. Então, Tiago. Error 42. Nice! Erro 404, já é. Não, é 42. Oh, my God. Saída partida. É 405. Agora sim, convidei outra vez. Eu caí na. Convidei o Diogo sem querer. Em qual adesão? Olha, eu vou entrar neste. Diogo! Hey, wake up! 42. Hey, wake up! Você está falando no canal, bem-vindo! Não, é 42. Convidei outra vez. Olha a mensagem que eu te mandei. Bora lá. Mas isso quando não estou com o TeamSpeak ligado, isso dá notificação? Dá notificação de uma mensagem enquanto estás com o TeamSpeak desligado. Claramente. Também és burro, não é? O quê? TeamSpeak está desligado, achas que isso vai dar alguma cena de notificação? Olha, boa, Irineu. Eu recebo mensagens. Não. Recebes quando entras, ou retardado? Não, recebe não, assim, mas o Steam é retardado. Olha, ganda gol. Ganda gol, ela está com a luz aberta. Se tivesse ali o. O Lance. É o Patrício. O Colgar, olha. Olha, boa. Ah, para de não sujar o carro, para. Tem que ser. André, foi uma ser arranca, deixa eu estar a ter piadas. Cala-te. Perdemos a partida. Perdemos a partida, não podemos ir arrancar. Nós nem perdemos. Perdemos aquela. E mas é porque marcaste o autogol. Porque acabei com o sofrimento, estávamos a passar. Bora, agora Chiu. Olha, o gajo é Pepsi. Olha o Dugui. Faz sentido. É para ele, tá? É para o Dugui. Pô, André, para que insultar assim? Eu quero. Peixinho. Ele é lindo, mano. Ele é de ser mais novo. Ele é grande viciado. Ah, bem, olha, parabéns. Que é isto, Diogo? Daqui a bocado vem a polícia outra vez. É, mas é para os pais dele. Com o rabo no chão.
Ele caiu na piscina. Estava muito quente. Estava mordinha e eu quis saber. Daqui a bocado vem a polícia outra vez. Pimba! Só Pimba! Pimba é o David Jones agora. Jones. Olha o Dougie! Dougie, velho! Boa, ganha o autogol! Obrigado por me teres à minha frente, Diogo! Obrigado! Não, não, nós estamos a ganhar a partida, estamos a perder a partida, mas já vamos ganhar porque eu estou com 0 pontos! Também estou quase todos com 0 pontos, por isso. Já não te vou dar as triplex verde. Também ele vai te escamar, por isso. O Tiago quer, são verdes. Yeah. Boa, ganha o autogol. Olha. Toma! Não, não, nós estamos a ganhar, estamos a perder a partida. Mas já vamos ganhar. Cruzei. Com 0 pontos. É bem podre. O gajo sabe voar para cá. Tenta sticks. Tenta sticks, Diogo. Tenta sticks para correr. Dá-lhe um tenta sticks. Passei. Ora, André. Também ele vai-te escamar, por isso. Fato meio torto, ok? O que é que quer? Partiste. Nossa. O André acabou de partir o defesa. O gajo nem sabe como é que faz o golo. É diferente. É, está bem. Olha que fácil. Acabou de partir os gajos. Tenta sticks. Tenta sticks. Será que vai ganhar isto? 0 pontos. Bora, Tiago. Consegues. Dá mais que querem. Olha, o Tiago fez 10 pontos. 20, afinal. Bola no centro. Então, estás a brincar comigo? O first touch não conta, só contra a bola. Só contra a bola no centro. Olha, porquê tentaste chapelar? Não, eu não quase que me mandaste. O gajo nem sabe como é que faz o bolo, é diferente. Pensas que és o Bruno Fernandes ou quê? Para estares aí a mandar chapelinho. Mano, o Bruno Fernandes, quando eu vejo o Bruno, pode ser então o gajo é o Ronaldo. Se não fosse a barra, o fez atirado. O mas o gajo foi um livre fácil. Mas é o novo Ronaldo. Um livre muito fácil. Só não é o número 7. O gajo falhou um livre. Ele falhou um livre muito fácil. Era fácil. Queria te ver a fazer, falhou, mano. Né? É, se eu fosse um jogador profissional, está bem. Eu queria ter e achas 68, que isso... 68. Tinhas a 40, era nem isso tinhas. Oh, Tiago, o Fred fazia um golo ali. Mas o Fred treina todos os dias, mano. Oh, Diogo. E não é gordo como tu, tá? O Bruno Fernandes também não treina. Eu queria bater contra ti. Quer dizer, era fácil. É, Diogo, deixavas ela seguir, não ia acontecer. Depois tu tiravas, ganhavas pontos assim. Mano, já está a captar, já está a captar e eu não estou curtindo a situação. Tinhas a 40, nem isso. Não, não está. Não, só um pouco. Tens um bocadinho de caviar. Treina todos os dias. Um cachorro quente, já. Curtia. Não, queres uma tatuada, uma tutana. Uma tarroa? Um pacote de batatas, uma tutana. Já, já. Meu, a sala do Bunny é a sala do coelho, a tua é uma tarroa. Toma, já está a captar, já está a captar. Fácil. Boa, fácil para ir ao posto, meu. Retardiço. Oi, Tiago! Não, só um pouco. Cala, ninguém te perguntou. Eish. Já está, pronto. Exposed. Exposed já. Ah, está bem. Estava que era do setor terciário. Ui. É para frente. Olha, o gajo deu-te um... Não marques o autogol, por favor. Tens o carro rampa? Não, mano, estou aí a fazer o show, mano. Já está. Bora, gandai show. Ai, ai. Ias a mamar um. Música de fundo. Bora. Não posso, mano. Não dá. É foquinha. Bora, tararantam, tararantam. Tiago, faz a foca. Não posso. Faz a foca de Lucas Neto. Não posso. Faz a foca de Lucas Neto. Lucas Neto, Tiago. Não posso. Não... Tenho que fazer parceria com ele primeiro. Mas tu és a foca de pessoa. Por isso o Lucas Neto adora. Dogma. É Doguinho. Não se diz Dogui, Diogo. É tipo o Benfica. É o Benfica. Bora, fica contra. Já, faz a foca. Não posso. Faz a foca do Lucas Neto.
posso. Não posso. Tem que fazer parceria. Toma. Bem. Não, isto é um jogo do Benfica. É 3 para 2 e está a passar mal. Não, isto é um jogo de Sporting. Agora vai marcar o Vasdost. Penalti. E boa. E que porra de fake. Toma. Cada um faz pior, meu. É tipo... Olha. Vê, vê. Vê a saga. Vê, ó. Olha. Ui. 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 Mandei-lhe o toque. Não, o Diogo fez pior. Pois. Mas o Diogo é aquele rei dos autogolos. Parece o André Guilherme. Não, o André é o... Tem demência também, então. Parece que tem um aspirador no micro. Gasta sempre. Entalou. Vê a saga. Olha, é o tornado, é o irmão. Quê? Ui! Mandei-lhe o toque. Está tudo bugado, olha. Doggy, Deja Stick, Tex e o outro, Light Soda. Não, temos que ir com isso, não estás a perceber. Parece que tem um aspirador no micro. Ganharam o primeiro, só. Mas já ganhamos contra os bots, lembras-te, um zero. Eles desistiram, meu. Eles não aguentaram a pressão e foram-se embora. Olha, já está a captar bué, meu. Olha aí o micro. Muta, muta. Ele deixa ser uma objetiva. Não, temos que ir. Ele tem sensibilidade auditiva. Era grande show agora. Cobriu. Só que não foi. Ele descobriu há pouco tempo. Que anda feio que mandei uma coisa. Mas já ganhamos contra os bots, lembras-te? Não zero. Desistiram. Boa, BKPS. É B? Estás a jogar CS? É B? Não, é A. Ah, ok. Olha, é mid. É short. Não, o Fabinho mostrou-me uma piada muito hilariante. O quê? Diz. O russo rushou B. Sim. E o gajo assim, era grandeixo. Why did he rush fake, if he's from rush A? Rush A. Por amor de Deus. Isso dá-me vómito, juro. Rush A. Rush A. Não, é por causa que ele é Russian. Diz-te, Russian. Puto, o que é que eu estou a fazer? Puto, mas pensas que está a falar? Só porque te vejo. Vou falar com o teu pai, ouviste? Não, eu só porque te vejo o que é que acontece. Vai voar, enquanto por mim. Vômito, juro. Oh, Tiago, ele não é o iShow em forma. Ele é o iShow português. Ele é russiano. É, o gajo é mais magrinho que um palito. Mas. Mas eu não sei andar de bicicleta. Vai, mesmo de. Ai, grande golo! Ai, eu fui à trave! Vais aprender, Diogo, vais aprender a não andar! Toma! Ganda passe! Não! Ai, mas isto era um grande golo! Era do Portimonense! Era do Portimonense! Era do Portimonense! E? Bem! Meu, o Tiago Silva é o jogador-chave do Feirense! Sabes que clube é que ele foi? Bem, do Belenenses, pá! Como é que ser? Sim, o gajo é verdade, top. O gajo está emprestado. Diferença pelo dos meses. Sim. Bora, bora. O gajo é jogador-chave mesmo. Toma. Meu, vamos explodir esse gajo, meu. Foda-se. Meu, bom passe. Ai, falhou. Vamos explodir. Não, não calculou. Falhou. Tu não viste o que é que deixa eu estar, então, logo. O gajo está a farmar, o gajo está a farmar. Oh, o gajo até mete ready. Olha o que eu fiz, não, olha o gajo que eu tipo... fiz, olha, olha. Niu. O gajo está a fazer a clicker heroes enquanto está aqui. Clicker heroes. Isso é muito bom. Isso é muito bom, meu. Muito bom, meu. Estar ali a fazer digital click. Phelps recomenda, meu. Selo Phelps de qualidade. Selo Phelps. Claro. É o melhor selo do motor. É tipo o Dead by... O gajo só joga Dead by Daylight. Não, também joga... Quer dizer... É clicker. Sabes que o Phelps faz parte do, dos clickers anónimos. Quem faz fur de Friday é o Alan.
O Alan é retardado. O Selvit é enigma. Enigmático, o gajo sabe tudo, meu. Claro. Não sabe, mas os enigmas macabros. Não é como, por isso, me lixar. Estás-te a lixar? Sim, a lixar a parede. Errou! Toma. Quem faz fora de... Toma, Diogo, é para ti. Aí eu ia roubar. Cala-te, olha essa voz. Pareces aquele gajo do Star Wars. Eu sou o Zequinha, não gajas comigo. Anda com o Zequinha, vai-te beliscar. Cala-te, mas é, pá. Arrebentou. Zequinha! O que foi isto? Tu do nada tiraste, tipo, com um bom puto, tipo. Toma. Cala, também só. Parece que é aquele gajo do Star Wars. Bora. Ih, mas bugou ali. Olha, agora é o Doggy. É o AFK. O Zeki. Ora, o Zeki é o melhor. Podemos dizer que ninguém está a jogar. Estamos a jogar contra bots. E agora vamos farmar. Bora. O Tiago vai farmar. Deixa o Tiago farmar de novo. Vou mandar assim, ó. Olha, afinal estamos a jogar contra a yeah, o gajo tipo... Os votos são muito fortes. Olha, olha, o Doggy acordou. O Doggy só gosta de jogar sem tipo. Mas bugou ali. Ele não é muito sociável. Pois não. Agora, ele tem... Em vez de ter sensibilidade auditiva, ele tem sensibilidade... Podemos dizer que contra pessoas. Ele é tímido. Equipiva. Equipativa. Equipativa. E olha o Viper. Olha o Randy Orton, o Viper. E depois também temos o Homem de Gelo. Estamos a jogar. Yeah, estamos a jogar contra o Randy Orton. Yeah. Sabes quem é o Randy Orton? Claro que sei. É a víbora. E também o Iceman, né? Totalmente. Olha o André, o André. Sabe o que o André me mandou? Nuvo. E tu dizes assim. O André mandou um nuvo. Topan. Contra pessoas. É uma tímida. O gajo deixa assim 4 anos de filhas. Estás a ficar velho. Depois também temos o Homem de Gelo. O André, se tens 4 anos de destino, estás a ficar velho. Está bem. O Zequinha tem 3 anos, meu. Também o Iceman. E joga Steam há 15. Como é isso é possível? O gajo é que eu uso o Steam do pai. Ok. Que é o pai dele, não conheço. É o Zecão. E a mãe é a Zeca. E o irmão dele é o Zeca. Por isso é que eu não digo, nunca digo Zeca. Não. Boa, boa, Irina. Esse gajo. Foi o Randy Orton. Pois é, o Randy Orton. Ai, vai. Esse gajo é o gajo que tem mais golos na vida. E a mãe é Zeca. Mas metade deles são autogolos. E o irmão dele é o Zeca. Diz aí, o pai e a mãe do Zequinho. O pai é o Zecão. Não, é Zecan. Zecan. Boa, boa, Irina. Não é Tiago. Não, é Zecan. É o que o Diogo diz. Diz lá, Diogo. André, vais abaixo, olha aí a cena. Esse gajo é o gajo que tem mais. Eu não apetece chegar mais, Rocket. Mas metade deles são autogolos. É o quê, Diogo? Não percebi. O pai é o Zecan. Não, Diogo, eu não percebi. Channel switched. Não, é Zecan. Zecan. Não, é a Zecan. É o que o Diogo diz. Diz lá, Diogo. André, vais abaixo, olha aí a cena. Eu não apetece chegar mais agora, Roquete. É o que o Diogo não percebi. Vai, é o Zecan. Channel switched. Não, é a Zecan. Zecan. Então é isso, pessoal, a live vai acabar e...